Olá, laringoscopista! Para você que tem interesse em se aprofundar, se aprimorar, ter o máximo de domínio possível dos pacientes graves, pacientes que você tem que intubar, tem que manejar a hemodinâmica, eu trago aqui o curso de intubação orotraqueal e manejo hemodinâmico. É algo que eu tenho muito prazer de falar, é um assunto que eu adoro comentar sobre ele. E tem um objetivo principal que é ajudar as pessoas a manejarem os pacientes graves com segurança, sem medo do paciente morrer, sem medo de ter intercorrências, porque com a segurança da informação, quando você tem o conhecimento, você consegue ter muito mais domínio e muito mais diretrizes para fazer o manejo desses pacientes. De que forma você faz isso, né, Thiago? Eu sou anestesista. Eu moro aqui em São Paulo e trabalho aqui e eu desenvolvi um material excelente, é o melhor material, eu dou a garantia para você que a forma com que eu ensino intubação orotraqueal e o manejo dos pacientes graves não existe. Essa técnica que eu desenvolvi foram através de vídeos que eu filmei das minhas intubações, os pacientes autorizaram. E é um material que ele é exclusivo meu e você vai ver através dos meus olhos a visualização da epiglote, a visualização da glote, o tubo passando, uma série de conteúdos muito legais sobre o manejo hemodinâmico. Existem materiais que você vai me ver injetando as medicações da sequência rápida. Então, é como se eu trouxesse você aqui para a minha sala de anestesia e você me acompanhasse aqui. É muito interessante e as pessoas que fazem o curso, elas ficam surpresas com esse material. Se você vê alguns relatos aí do Tesla, por exemplo, que eu estou colocando na tela, ele fala que nunca mais errou um tubo. As pessoas chamam ele para fazer as intubações orotraqueais. Então, é esse sentimento que eu quero que você tenha. Eu quero que você tenha segurança para manejar o paciente grave. Não apenas a intubação orotraqueal. Isso faz parte do manejo do paciente grave. Você tem que saber todo o peri-intubação. O antes, o durante e o depois. Às vezes a gente foca apenas no procedimento, mas não. Manejar pacientes graves vai além disso. Você tem que saber estabilizar a hemodinâmica, você tem que saber quais são as melhores drogas em cada situação específica. Então, o objetivo do meu curso de intubação orotraqueal não é apenas ensinar a passar o tubo. Isso aí você vai aprender, eu tenho certeza absoluta e está mais que garantido. O meu objetivo principal é revolucionar o ensino médico com informações de uma forma que essas informações não são passadas na faculdade tradicional. Porque a gente treina em manequim, todo mundo treinou em manequim, todo mundo que passou pela faculdade de medicina treinou em manequim, só que nem todo mundo sabe intubar. Fazer o treinamento em manequins não tem nada a ver com a vida real. A vida real são pacientes que têm anatomia, tem variações anatômicas e você tem uma imagem de plástico na cabeça. A pessoa é até mais fácil de intubar que o manequim, ela tem menos resistência. Se você faz a combinação correta de drogas, né, usando os bloqueadores neuromusculares, que obviamente eu vou falar no curso, eu vou tirar da sua cabeça esse preconceito com a succinilcolina, com o roucurônio e uma série de outros bloqueadores neuromusculares que a gente tem à disposição. Então, esse curso ele foi feito especificamente para você que tem insegurança para intubar, que você quer melhorar a sua intubação orotraqueal, que você quer melhorar o seu manejo do paciente grave. E uma das minhas características de Thiago é ser super, super didático. Eu sou o máximo de didático possível. Eu gosto das informações muito explicadas. Eu faço de uma forma profunda, porém passo a passo para você ir entendendo, agregando conhecimento, tijolinho por tijolinho, e no final você tem uma casa construída com todo aquele conhecimento que eu passei. Não apenas isso, falando em pacientes graves, né, eu vou ensinar você a ventilar os pacientes de uma maneira adequada. A gente não sabe ventilar os pacientes como médicos generalistas, digamos assim, né? Eu só fui aprender quando eu virei anestesista, eu desenvolvi a habilidade de ventilar, e a gente esquece às vezes essa habilidade que a gente tem e já quer entubar logo. Não, existem momentos que você pode fazer a ventilação manual dos seus pacientes. A gente tem uma comunidade lá no curso para você interagir com outras pessoas,
tirar suas dúvidas, ver que outras pessoas têm dúvidas que podem surgir, que você nem imaginava, e você vai aprender com essas dúvidas também. Eu respondo todos esses questionamentos e eu vou lá, ajudo, né? É uma comunidade que a gente se ajuda para desenvolver mais manejo, mais traquejo com o paciente grave. É o meu grande objetivo, né? Melhorar a nossa visão em relação ao paciente grave. É para isso que eu quero te ajudar e desenvolver o curso com esse objetivo. Além disso, a gente vai falar sobre as drogas. Existem drogas da intubação endotraqueal que elas são fundamentais. Algumas delas eu já falei, né? Que são os bloqueadores neuromusculares. Eu sempre rio quando eu falo dos bloqueadores porque parece que é um bicho de sete cabeças para a maioria dos médicos, mas não. Como é que eu vou tirar esse preconceito, esse medo da sua cabeça? Eu vou mostrar vários vídeos, na verdade, eu fazendo a injeção das medicações na sequência rápida. Eu filmei qual velocidade você tem que fazer, o que é que acontece com os pacientes. Eu vou mostrar para você alguns pacientes fasciculando. Então, eu construí esse curso de uma forma que você vai fazer um estágio comigo, né? Você vai ter uma visão através dos meus olhos. E essa maneira de ensinar paciente grave, ela é a melhor maneira possível que se existe hoje em dia. Não é com manequim, não é vendo o caso clínico em slide, em PowerPoint, não. É vendo o paciente real, paciente de carne e osso. Tá certo? Qualquer dúvida, fica à disposição. Lá embaixo tem o meu WhatsApp. Se você tiver ainda qualquer pergunta para fazer, eu vou responder com o maior prazer. Tá bom? Grande abraço do seu amigo Thiago e até o curso. Tchau!